Olá, no Repórter Canção Nova dessa semana, vamos à Ilha de Chipre, que acolheu Paulo, Lázaro, Barnabé, que celebrou os 10 anos da Carta Apostólica Igreja no Oriente Médio. E na Terra de Jesus, as celebrações e histórias ligadas à Nossa Senhora, Rainha e Modelo da Igreja. É domingo, às 10 da noite, e eu espero por você. Até lá! Música.